Olha, meus amigos, brincadeira que saiu cara. Fui andar de moto na trilha sem proteção de motor, bateu uma pedra e rachou aqui. Deu ok. Então pense duas vezes antes de andar, fazer trilha sem proteção de moto, sem protetor da moto, porque pode sair caro, viu? Ainda bem que só quebrou aqui, ó, mas se bate no câmbiozinho da marcha do outro lado lá, ó, pode quebrar as engrenagens dentro do motor. Já aconteceu uma vez comigo. Roia não tem um dia de paz, não tem um dia de sucesso. Tá aí 000. Olha as porradas.